aqui falar um oi, né? Bom, como vocês viram aqui na introdução, eu tô aqui no Aero Sleep Hotel, aqui em Viracopos, que é um hotel estilo hotel cápsula, que é só tem aqui a cama de casal, tem uma cama de solteiro aqui em cima, ó. Tem o banheiro que é dentro mesmo aqui do quarto, é o banheiro e junto aqui com praticamente com a cama, mas fecha o box direitinho. O vaso sanitário ali dentro também, ó. Então ele é bem pequenininho mesmo. É maior do que uma cápsula, né? Porque a cápsula realmente seria só mesmo aqui na entrada da cama, né? Mas achei assim as meninas que atendem muito educadas, simpáticas. Gostei bastante, apesar que assim o preço daqui é um preço mais salgadinho, né? Porque realmente é aeroporto e assim acaba tendo assim essa a parte de comodidade de você não sair do aeroporto para ir até um hotel. Se você tem uma conexão, se você vai fazer um voo, que nem no meu caso, eu cheguei aqui hoje e amanhã eu vou embarcar. Então, realmente, para mim foi bem mais cômodo ficar aqui no Aerosleep, porque já tô aqui dentro do aeroporto mesmo, já vou, né, tomar um banho aqui, descansar um pouco, e amanhã eu já embarco, então, novamente aqui mesmo dentro do aeroporto. Mas eu queria mesmo mostrar aqui para vocês o Aerosleep aqui, hotel, para que vocês, que fica dentro do aeroporto de Viracopos. E realmente, se vocês precisarem de uma conexão, sabe que tem aqui, então disponível, não precisa sair do aeroporto para ir até um hotel. Ele é bem fácil de achar também do desembarque até aqui, deu 3 minutinhos. Ele fica no piso, saindo do desembarque, na onde pega a bagagem, você sai no piso zero e passa a passarela, atravessa a passarela e já sai aqui. Realmente você já vê o hotel. Então é muito fácil de achar, não é nada complicado. E eu gostei bastante, assim, gostei do atendimento aqui dentro. Não tem ar-condicionado desses que a gente pode colocar, gelar ou esquentar, mas é um ar-condicionado central. Mas tá fresquinho aqui, não tá quente, não. Tomei um banho agora, daqui a pouco não sei se vou sair comer uma salada aqui no aeroporto mesmo. Tem um lanchinho aqui que eu trouxe também ali de casa, né? Que eu fiz um lanchinho, acabou passando lá na, no raio-x, não falaram nada, acabei trazendo aqui o lanche, né? Então tem um lanchinho, tem água para fazer chá aqui na frente também, e amanhã tem café da manhã para eu tomar de manhã. Então, como já tá de noite também, nem sei se vou sair para comer ou não, vou resolver daqui a pouquinho. Se eu sair, eu mostro, dou uma caminhada aqui com vocês, mostro aqui essa região do aeroporto. E se não, daí amanhã eu vou fazer o check-in e filmo lá. Deixo um grande abraço, beijinho, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!